Não foi fácil a gente chegar até aqui. Teve muitos obstáculos, teve muitas lutas, momentos difíceis. Mas graças a Deus, né? Primeiramente com a ajuda do Criador e segundo vocês aqui nos apoiando, a gente conseguiu hoje chegar à concretização aqui da casa do seu Jorge, dona Cristiane. Eu agora, a preferência de abrir a casa é sua. É minha? É. E você foi que conseguiu. Olha aí. Meus amigos, sejam todos bem-vindos a esse vídeo. O vídeo de hoje, pessoal, é um vídeo para lá de especial. Um vídeo que a gente vai ter muitas surpresas. Um vídeo que vocês vão se emocionar com a história que a gente vai mostrar. Uma retrospectiva de onde começou essa história e hoje como é que ela vai terminar. Hoje eu tenho o prazer, né, de agradecer a todos vocês que contribuíram com a gente. Muito obrigado a todos vocês que contribuíram para que este sonho pudesse se realizar. Mas antes, confira aí a retrospectiva dessa história, como foi que ela começou, para vocês relembrar o início de tudo. Pessoal, sejam muito bem-vindos a este vídeo, né? Um vídeo muito esperado aqui por muitas pessoas que acompanham as histórias aqui do canal. E hoje é com muita alegria, né? Com muito carinho que eu venho aqui agradecer a todos vocês que têm nos ajudado, vocês que têm participado da história, né? Aqui dessa família. Estou aqui com o seu Jorge, dona Cristiane, a família abençoada que vocês têm acompanhado a história, né? Não foi fácil a gente chegar até aqui, teve muitos obstáculos, teve muitas lutas, momentos difíceis, mas graças a Deus, né, primeiramente com a ajuda do Criador e segundo vocês aqui nos apoiando, a gente conseguiu hoje chegar à concretização aqui da casa do seu Jorge, dona Cristiane. E hoje eu quero agradecer imensamente a todos vocês, não só aqueles que doaram, mas aqueles também que compartilharam essa história, aqueles que têm, ao longo desses tempos, né, têm divulgado o nosso trabalho. E eu queria, primeiramente, vocês, sei que vocês estão curiosos já para saber de que, como foi que ficou a casa, né? Vocês estão curiosos para saber a cor, como é que está. Já já vocês vão ver, tá bom? Seu Jorge, dona Cristiane, vocês poderão falar também um pouquinho, tá certo? Diga aí para os nossos inscritos como foi, desde aquele dia que a gente deu a notícia que vocês iriam realizar o sonho de vocês. Eu me lembro como se fosse hoje, né? Foi um dia muito marcante. Vim muito emocionado naquele dia, sabe? Para dar essa notícia para vocês. E eu creio que para vocês também
foi um dia marcante. É, pra mim mesmo foi a melhor notícia que eu tive do ano. Foi, né? Foi. E a Cristiana, aliás, a família da gente toda, né? Que passar o que a gente passando e chegar até esse ponto de conseguir, através de você, através de Deus, dos inscritos, que ajudaram muita gente, né? Foi. Muito e continua ajudando, né? Mas graças a Deus nós chegamos nesse ponto de estar assim, ó, de poder abrir, para mostrar para todos que conseguimos. E agradecer, né, todos. E agradecer, né, a todos. Que a gente, se for agradecer a todos, a gente passar o dia falando não consegue agradecer, que é muito. São muito, né? E também, né, agradecer vocês também, né, que Deus colocou vocês na nossa vida desde o começo daquela situação que nós estávamos, né? Daí do começo você começou a ver a nossa situação e até hoje, né? Ela está aqui também realizando este grande sonho, né? É. Da gente estar aqui. E eu não estou nem muito falando porque meu olho está doendo muito aqui no sol. A gente tem que agradecer também muito o Marquinho. Marquinho. Se também, se não fosse o Marquinho, hoje eu não tinha um local para fazer a casa, né? É, foi o doador do terreno. Terreno, né? Mas agradecer imensamente o Marquinho também. E naquele dia a gente veio marcar a casa. O pessoal assistiu o vídeo aí, né? Vocês viram aí como foi a marcação dessa casa. E naquele dia, por coincidência, nós tivemos uma visita especial lá de Portugal, né? E aqui hoje, não sei se é coincidência, mas Deus abençoou e ele está aqui de volta para entregar a casa. E foi uma surpresa, né? Que nós nem estávamos sabendo que ele ia estar aqui, né? No momento, né? Era para ter sido realizado esse sonho mais antes, né? Mas aí não deu. Não deu certo, foi adiado. Foi adiado. E hoje? É, e hoje está aqui com a presença do seu Manuel, né? Que foi um também, né? Que foi o agente, né? Foi. No dia da marcação dessa casa, ele estava com a gente, ajudando aqui o seu Manuel da MM marcar essa casa. E graças a Deus, pessoal, a gente conseguiu realizar este sonho, né? Quero agradecer aqui o pedreiro. Vem cá, seu César. Seu César, ele é o responsável por essa obra estar de pé hoje, pessoal. Né? Que foi pela graça que Deus deu a ele esse dom de construir casa. Ele já tem construído várias casas aí no canal e hoje mais uma que o seu César construiu também. E aí, seu César, quais são essas palavras dos nossos amigos aí? É, só tenho a agradecer a todo mundo por ter ajudado a casa do seu Jorge aí, né? E muitas outras casas também. E venha chegar mais ajuda para ajudar mais gente que estão precisando, né? E nós estamos aí para construir. É isso aí. E eu estou muito feliz. O William, né? Vai ter o William também aqui. É o William também, que foi o ajudante, seu César, né? Tava ali todo o tempo. A Bia, né? Que é minha filha. A Bia também ali, é filha da dona Cristiane. Não sei se você já conhecia. O outro mas... não tão porque tá viajando, né? Porque tá estudando no outro... E a dona Luzia, que é a esposa do seu César, né? A dona Luzia tá ali. Tá ali a esposa do pedreiro também, olha, a dona Luzia. Pessoal, viu? Graças a Deus, eu recebi a notícia essa semana que eles conseguiram um lotezinho. Estão começando a realizar o sonho deles também, né? Eles vão realizar o sonho deles, que é ter a casa própria, né? Se Deus eu quiser. Fico muito feliz pelo pedreiro, né? Porque ele tem realizado o sonho de muitas pessoas, entregando a casa pronta. E ele também, com fé em Deus, vai conseguir a casinha dele, que até hoje eles ainda não têm. Tá certo? Então... Agora, a preferência de abrir a casa é sua. É minha? E você foi que conseguiu. Olha aí. Olha, pessoal, eu pensei isso, que era isso. Tá chorando porque vai fazer eu chorar também? Ele vai me dar a honra de inaugurar a casa. Obrigado, seu Jorge. Obrigado, viu? Eu sei que não foi fácil. Foi muita luta, né? O senhor... No início desses vídeos, pessoal, ele não conseguia nem falar, né? Hoje eu fico muito feliz que o seu Jorge hoje já está uma pessoa muito falante, né? Porque no início ele não conseguia nem falar, né? Porque era muita emoção, assim, devido a tantos problemas que eles estavam passando. O seu Jorge deixava a dona Cristiane falar sozinha praticamente no vídeo, mas hoje vocês veem que ele já consegue se expressar melhor, graças a Deus. Ele era caído numa rede, não conseguia se levantar para fazer as atividades, né? Depois
quando a gente deu a notícia para ele, seu Jorge ganhou ânimo, já começou a cuidar do quintal, das plantas, hoje já tem tudo cheio de planta aqui. E hoje a gente vai entregar o sonho deles, né? O maior sonho deles, que era ter um lugar para morar. Isso aqui é uma honra que dinheiro nenhum paga. Tá certo, pessoal? Foi o que vocês fizeram pela família do seu Jorge e da dona Cristiane. E a gente só tem a agradecer todos, né? A todos. Por isso que a gente não tem... Mas assim, agradecer um que é muito, a gente não sabe, né? É. Muita gente só tem que orar e pedir a palavra dele, né? Com certeza. Aí aqui, Francis, eu queria deixar um... um versículozinho que eu fiz. Tem um versículo, é? Uma mensagem, né? Mensagem. Tá. Fique à vontade. Deixa eu olhar aqui, se eu tô tão nervosa que eu não... Aí aqui eu quero deixar esse aqui pros os amigos do canal, né? Que ajudar a gente. Eu queria que nessa presença tivesse todo mundo aqui com a gente, ah, né? Ah, que maravilha seria. Era muito bom, né? Aí aqui, ó. Querido Deus, peço que visite o coração de cada pessoa que neste momento está esta mensagem. Somente o Senhor sabe o que cada um necessita. Retire toda dor e angústia, liberta e livra de todo mal. Abençoa, deixando a sua paz e seu infinito amor. Amém. A todos vocês. Amém. É isso aí. Né? Uma linda mensagem. Saiu muito bem que eu tô nervosa, né? Então, pessoal, chega de enrolação, né? Vamos lá, que eu sei que vocês estão todos aí já curiosíssimos, né? Vocês estão todos aí querendo saber como é que está a casa e a cor que ficou, tá certo? Então, agora a gente vai abrir, né, seu Jorge? É, e a preferência é sua. E ele disse que é eu que vou ter a honra de abrir a casa. E ele vai, com essa tesourinha aqui, cortar a fita aqui que está em frente à porta. Vamos lá, seu Jorge? Aê! É isso aí, gente. Vamos, seja bem-vindo a mais um lar. Seja bem-vindo, né? Todo mundo. A mais uma casa aqui entregue pelo canal, através de vocês aí, os anjos que nos acompanham. Vamos lá, seu Jorge, entrar. Vamos entrar. Vem aqui, gente. Pode ir, gente. É isso aí, pessoal, agora nós vamos, né, comemorar aqui com esse café da manhã especial. Olha, tem pão, tem salgado, tem bolos, tem leite, tem vitamina aqui, tem café. Então pronto, pessoal, vamos lá, vamos se servir, podem vir se servir, fiquem à vontade, né? Aqui a casa é minha, é sua, é de todos nós.